Educação à Distância, mudando realidades. Olá, tudo bem? Sou a professora Elisângela e estarei com vocês hoje na disciplina Dificuldade de Aprendizagem. Eu estou aqui no estúdio de gravação do IFRO campus Zona Norte. Atrás de mim tem uma parede branca com pontos interligados. Agora eu vou realizar a minha audiodescrição. Sou morena, cabelo cacheado, estou trajando uma blusa laranja e uma calça preta. O assunto de hoje fala sobre disgrafia. A desgrafia, ela durante muito tempo foi considerada um transtorno de aprendizagem. No entanto, com o DSM-5, manual que faz esse diagnóstico dos transtornos ah, mentais, ele identificou que muito mais do que um transtorno de aprendizagem, ele funciona, na verdade, como um transtorno motor. Vamos agora adentrar, então, a aula para que nós possamos compreender melhor do que se trata a desgrafia? Vamos lá! Ah, de acordo com a definição do APA, a disgrafia ela se encaixa como um transtorno do desenvolvimento de coordenação. Então, quando eu falo de transtorno de desenvolvimento de coordenação, eu estou falando sobre a questão motora, a questão mesmo da psicom psicomotria da criança. E ela interfere de maneira muito significativa no ato da escrita. O que isso resulta para a criança? resulta que de uma certa maneira a criança ela vai apresentar uma caligrafia deficiente, uma caligrafia que é mal elaborada, desproporcional ao seu traçado e ao seu tamanho e também a dificuldade para colocar no papel aquela palavra que ela está visualizando no quadro. Uh, quando a gente fala então do processo da escrita, antes que a gente possa adentrar propriamente dito, ah, nos elementos ou nos pré-requisitos que demanda para cada um de nós o processo da escrita é preciso que nós tenhamos a consciência de que escrever é um ato de comunicação altamente elaborado porque ele necessita do ser humano mecanismos e, e uma certa ah, um refino das suas habilidades você observa que a criança ela vai ouvindo seus pais ouvindo ah, o seu entorno e ela vai então ah, a partir do momento que o aparelho fonador começa a ficar pre preparado, ela vai falando. No entanto, a escrita não. Ela regimenta outras ferramentas, outras habilidades que muitas vezes nesse processo educacional ela pode se comprometer, ou por uma questão mesmo da maturidade dessa criança. Ou, no caso de adultos, a, a questão de deficiência por um acidente vascular ou qualquer outra situação que recorre sobre esse sujeito. Vamos olhar então aqui. Quando eu falo de escrita e seus pré-requisitos, eu tenho que lembrar que a escrita ela, ela precisa de uma integridade da memória. O que, que é isso? Eu tanto sou exposta a questão de elementos gráficos que eu guardo na minha memória exatamente o que é aquela palavra. Né? Ah, quando eu saio da questão da alimentação da memória, eu venho para a parte da linguagem e aqui eu lembro entre esse aspecto de memória e linguagem que Emília Ferreira fala que a criança no ato da construção do seu processo de escrita precisa ser exposta a ambientes diferentes, a situações linguísticas diferentes para que ela ela se apropria. A gente sabe que a criança, ela cria hipóteses, né? Então muitas vezes ela vê um objeto, ela cria uma hipótese de como se chama aquele objeto, do som, e ela vai testando no cotidiano do seu desenvolvimento humano como que aquela palavra ou aquele objeto ele se, uh, se fixa. Então a Ferreiro ela sempre colocou para o professor que a criança precisa estar exposta a situações diferenciadas para que ela a partir dessas diferenciações, dessa exploração, ela abasteça a sua memória. Quando ela vai para a parte da linguagem, ela vai acionar esse, essa memória fonológica, essa consciência para que haja aí sim o início dessa produção. Por isso que é necessário muitas vezes o estímulo da leitura, das canções, dos desenhos, porque a linguagem ela se dá de várias formas, não apenas naquele ato mecânico da escrita na sala de aula, mas em vários momentos você percebe essa introdução. Voltando aqui ao slide, a gente percebe que depois dessa aquisição da linguagem, desse estímulo da linguagem, dessa autoprodução da linguagem, eu passo então para a coordenação motora. É aqui que o professor, em sala de aula, ele precisa pensar em atividades que. Desenvolva, aperfeiçoe e refine essa coordenação motora. É a massinha, é o recorte, seja ele reto ou não. É a pintura, é o toque das texturas diferentes, é o manuseio do papel. Os vários elementos que a professora traz para a sala de aula e coloca no seu planejamento favorece a essa criança experiências de psicomotricidade que vão auxiliá-la quando ela precisar desses movimentos na, na hora da escrita. é aquele movimento de pinça, é a coordenação motora fina, isso, esses elementos, eles serão altamente necessitados quando essa criança passar para a escrita, em especial a letra cursiva. Voltando então, aqui depois dessa parte de coordenação motora a gente passa agora o campo das ideias, é quando aquela criança muitas vezes ela gosta de contar história, ela reconta uma história, ela conversa com um coleguinhas sobre vários temas extremamente importante a permissão que você dá ao seu aluno dele contar, contou um sonho, contou o que passou no recreio, observe que na hora que ele está recontando um fato, os mecanismos cognitivos se organizam de uma tal forma que a sua produção verbal ela acontece e esse exercício de pensar e recontar e realinhar e colocar entonações aqui e ali favorecem futuramente na hora de transpor essas ideias para o papel. Continuando nos pré-requisitos da escrita, essa criança também ela vai necessitar Conforme o seu amadurecimento, a aptidão na demarcação do espaço da escrita é respeitar as linhas, as margens, respeitar o tipo de suporte que está sendo utilizado ali para aquela criança escrever. Depois, mais à frente, a gente então tem o um emprego aceitável das letras eu começo por aquele processo de escrita de letra bastão... em seguida, conforme essa criança vai amadurecendo... eu tenho o processo da escrita da letra cursiva. As pesquisas hoje indicam que a letra cursiva... ela é capaz de arregimentar muito, muito mais habilidades cognitivas do aluno... e ele traz uma capacidade diferenciada daquele aluno... que ficou na letra de forma, na letra bastão. Então, há várias discussões sobre esse tema você pode se aprofundar em outras em outro, outra literatura sobre isso mas as últimas pesquisas que saem eh, acabaram de sair dizem exatamente isso precisamos voltar ao uso da letra cursiva nas salas de aula para que a habilidade da psicomotricidade do refino da ampliação e a sistematização da escrita permaneça porque ela é o ponto de apoio para as, as demais habilidades que vão requerer o mundo do trabalho. Então, continuando aqui na disgrafia, nós fizemos essa pausa na questão da, lei, da escrita para entender que a escrita, ela demanda muito esforço cognitivo, mas nós vamos entrar aqui então o que diz é, Okuda sobre a questão das pesquisas, né? Cerca de 10 a 30% dos indivíduos na sua idade escolar, eles apresentam algum grau de disgrafia, tá? Então, elas podem também estar atreladas à questão da comorbidade, tá? Ela pode ser uma comorbidade para quem? Que ela pode ser uma comorbidade para crianças com hiperatividade, tá certo? Então, você pode ver uma criança que tem um TDAH e que também vai apresentar uma disfunção na hora de fazer o seu texto. Ali também junto com a desortografia. Tá certo? É importante dar uma conferida nesse aluno, verificar como ele segura o lápis, qual é a força que ele coloca no papel, para que você já possa ir medindo mais ou menos se mais à frente ele vai trazer essa desgrafia de uma maneira é, mais contundente. Ah, segundo os especialistas, a desgrafia é a única que, quando a criança pega o lápis e impõe sobre o papel, Ali você já consegue perceber se ela tem traços ou não de algum distúrbio ou alguma dificuldade em relação à escrita, tá? Então, continuando aqui, a gente vai entender que aonde acontece essa disgrafia, né? Ela é um fator uh neurológico, onde que nós podemos entender? Então as pesquisas de Adélia Faia, ela sobre neuroeducação, ela nos indica que as últimas pesquisas dizem que no lobo né, do hemisfério direito, no parietal, aqui no caso ócito, ócito parietal, é né, bem nesse meio aqui, você tem uma falha que já vem provavelmente com essa criança que causa tanto essa, esse desvio da grafia, quanto também ela vai trazer junto com ela a desortografia. Por quê? Porque é nesse lugar que acontece a, a questão da, da cognição, a, também acontece a questão é, visual. Né? É, também do entendimento das letras como funciona então bem ali juntinho acontece essas duas, uh, essas duas dificuldades esse transtorno e essa dificuldade de aprendizagem está bem nesse lugar quando o professor ele começa a entender que vem uma é uma dificuldade do, do do ser humano que ali na sala de aula é seu aluno, ela começa então a perceber que ela precisa buscar por maiores é, é, ferramentas, por melhores informações, pelo jeito próprio de lidar com aquela situação até que essa criança possa é, ou melhorar essa situação ou ela ser acompanhada clinicamente, tá? Então, continuando aqui, quais são os sinais tá? que você pode observar de uma criança que apresenta a disgrafia? Ah, a criança geralmente que tem uma desgrafia, ela escreve de uma maneira reversa. Tá? Reversa por quê? Porque ela pode fazer aquela le a letra espelhada. Ela também tem dificuldade em lembrar de como se escreve aquela letra. "Ah, eu escutei esse som, mas será que é assim que eu vou escrever? Será que eu estou ouvindo? É o V? Como é que o V faz? Né? Às vezes ele tem dificuldade do V e do U, principalmente quando eles são cursivos, o B e o D, porque tem aquela questão da lateralidade, né, da, da, da percepção visu temporal visual, que ele não consegue transpor do quadro para o caderno. Apresenta também essa dificuldade porque ele não conseguiu apreender a diferença da, na questão mesmo do hemisfério direito que o cérebro dele lê de uma outra maneira, tá certo? Voltando aqui, né? A confusão entre letras maiúsculas e letras minúsculas, não respeitando inícios de de frases ou nomes próprios, ele tem dificuldade em escrever frases, geralmente as suas as suas frases são pequenas, curtas e não tem muita informação. Depois nós temos as letras desordenadas, ele não tem uma linearidade na hora da escrita, o espaçamento também é irregular entre elas. A escrita se torna mais lenta em comparação das outras crianças. A escrita dessa criança que tem a disgrafia, ela chega a ser tão lenta que muitas vezes você percebe a mão dele tremendo sobre o papel, às vezes sua, frio, às vezes aquela criança quer chorar. Porque ela não está percebendo, ela não consegue perceber que ela está fluindo como os demais coleguinhas ali. Então, ela tem essa dificuldade, isso diminui a sua autoestima e impõe sobre ele um peso, porque ele não sabe lidar com o que está acontecendo, certo? Continuando aqui: dificuldade em segurar a ferramenta da escrita. Você vê que ele impõe o lápis e ele segura de maneira diferente, né? Às vezes pode ser. É... É, segurando com a mão, ele é destra segura com uma outra mão, então é preciso essa atenção. Dificuldade em manter a escrita em linha reta, tá? Então o aluno ele sai daquela daquele tracejado, vamos dar uma olhadinha aqui como que pode ficar essa letra? Observe que, se você olha a letra, cria até uma certa confusão visual para nós que não temos essa, essa desgrafia. E aí você observa que, por exemplo, ele até começa bem, mas aí pelo meio a letra vai ficando mais amontoada, ela vai ficando com traços mais fortes em determinados lugares, outros um pouquinho mais fraco. Você percebe que há muitos lugares que ele precisou apagar e reescrever. E provavelmente a criança, na hora de interpretar esse texto, ela não vai conseguir, ela vai se perder nas informações. Então, essa é tipicamente uma criança que possui a desgrafia. Tá certo? Qual é a condução pedagógica que o professor pode trazer? Então, tem um aluno desgráfico na minha sala de aula. O que, que eu posso implementar? Então vamos olhar aqui. Lembrando que você vai precisar de demandar um maior tempo para as atividades, tá? Essa criança vai demandar que você é, possua um planejamento aí para que ela possa ser atendida. Não em tudo, mas em algumas atividades, sim. Introduza atividades pictográficas, que é o uso mesmo do desenho, das cores, do manuseio das texturas. Você pode brincar com atividades de ligar pontinho, como aquele joguinho de fechar o quadrante com pontos. Você pode contornar uma figura, tracejar, cortar manusear diferentes objetos e texturas. Traga para a sua sala de aula um feltro, traga um algodão, uma lã, traga um líquido, algo que a criança ela experimente. Muitas vezes a criança em casa, ela é negligenciada e ela só tem a tela para lidar com isso. Então ela não traz para a sua vida de sala de aula experimentações, exploração do mundo real. Leve essa criança, né, para o jardim da escola, para ela tocar numa árvore, cortar com as mãos a folha e com isso ela vai estar sendo treinada para essa escrita, ok? Voltando aqui. Você tem que possibilitar atividades impressas para que ela possa trabalhar com múltipla escolha. É um ótimo exercício de compreensão. Na hora da avaliação, você pode implementar uma prova oral para facilitar então que essa criança possa avançar em outras habilidades. E você pode lançar mão também de, de aulas gravadas para que essa criança possa ter um suporte de eh, visual para seu desenvolvimento, certo? Aqui também eu trouxe algumas ah, tecnologias assistivas, esse programa, o Speechify, que ele é um programa desenvolvido para crianças que têm esse tipo de dificuldade, adultos também, você vai falando e ele vai transcrevendo o que você fala, no final você imprime aquele texto que foi é, é, utilizado. Você também tem os adaptadores, né? Muito conhecido uh, para lápis e tesouras, para posicionar adequadamente a mão da criança no papel. Você tem teclados adaptados, livros audiovisuais e cadernos que são adequados para quem, quem tem a desgrafia, tá certo? E aí eu deixo aqui para vocês as referências bibliográficas, para que você possa aprofundar nesse assunto, caso você tenha gostado, que você então possa trazer para a sua sala de aula essa experimentação de favorecer o seu aluno naquilo que ele precisar, porque a sala de aula é um laboratório e as crianças elas precisam se apropriar do seu conhecimento. E a disgrafia muitas vezes ela acompanha essa criança até a vida adulta e nunca houve ninguém ou nenhuma situação que pudesse auxiliá-la nesse recorte pedagógico para que ela pudesse então sanar ou diminuir essa problemática certo E aí eu deixo aqui a frase do Espinosa, que ele nos diz o seguinte, aprender envolve mente e cérebro, pensamento e emoções, devendo por isso e para tal haver equilíbrio entre cérebro, psiquismo, mente e pedagogia. A este propósito, Fonseca reitera que para ensinar com eficácia, é necessário olhar para as conexões entre a ciência e a pedagogia e o ensinar, sem ter consciência como o cérebro funciona, é como fabricar um carro sem motor. Hoje, a neurociência aliada ali à educação, ela traz para gente um arcabouço de... Pesquisas, experimentações, elementos consistentes para que você se aproprie desse conhecimento e que você aplique na sua sala de aula. Você vai conciliar os seus aspectos humanos, os seus aspectos profissionais, você vai conciliar tudo o que a pedagogia trouxe para você junto com esse conhecimento, para que você se saia muito melhor no seu fazer pedagógico. Eu termino a minha aula por aqui e agradeço a vocês pela sua oportunidade de contribuir com a sua formação. Obrigada. Educação à Distância, mudando realidades.